Palestras, exposições, filmes interativos e muitas atividades para promover a ciência entre jovens e crianças. É a Semana Nacional de Ciência e Tecnologia, realizada em Brasília. Quem acompanha tudo por lá é a repórter Luciana Colares de Holanda. Luciana, bom dia para você. Oi, Renata, bom dia para você que acompanha a TV Brasil. Olha, isso aqui é um universo de conhecimento, viu? A Semana Nacional de Tecnologia começou ontem e vai até o próximo domingo. E a expectativa é de que milhares de pessoas passem por aqui nesses dias. Como vocês podem ver aqui atrás de mim, a movimentação já é bem intensa a essa hora da manhã. A maioria agora é estudantes de todas as idades, tem dos pequenininhos até os maiores. O tema desse ano da Semana Nacional de Tecnologia é bioeconomia. Economia, diversidade e riqueza para o desenvolvimento sustentável. E tem curiosidade para todos os gostos. Eu estou aqui no estande de Itaipu Binacional. E olha, como você disse, Renata, Itaipu é referência na produção de energia limpa. E quem visita esse estande aqui pode simular uma visita virtual à hidrelétrica que fica lá em Foz do Iguaçu, no Paraná. E olha, fica a dica. Eu estive lá esse ano, é uma visita incrível, sensacional. E como é muito longe, tá? Milhares de quilômetros de Brasília, a oportunidade é aqui na Semana Nacional de Ciência e Tecnologia. E agora a gente vai conhecer na reportagem o estande da Agência Espacial Brasileira, que completa 25 anos este ano. Vamos ver. No simulador antigravidade, dá para sentir um pouco do que os pilotos sofrem com a sensação de perda de orientação espacial. E com os óculos de realidade virtual, dá para viajar bem longe sem sair da cadeira. Eu achei assim, muito interessante, porque realmente traz a realidade. Parecia que eu estava tocando os pés nas águas, parecia que eu muitas vezes olhava lá para baixo e sentia medo, todas as sensações. Então eu achei assim, muito, muito interessante. Mostrar como a ciência faz parte do dia a dia do brasileiro é o objetivo da 16ª edição da Semana Nacional de Ciência e Tecnologia. Luca participa do evento pela primeira vez este ano. Ele quer ser designer de games no futuro e conta que gostou do que viu. Qualquer coisa que a gente tem que usar hoje em dia, até para pagar uma conta no banco, a gente está tendo que usar a tecnologia hoje em dia. O tema escolhido para esta edição é bioeconomia, diversidade e riqueza para o desenvolvimento sustentável. Só aqui em Brasília são mais de 180 expositores e 20 mil metros quadrados de área. Ao todo, os eventos preparados para a semana serão realizados em 278 municípios, em 23 estados e no Distrito Federal. Na cerimônia de abertura do evento em Brasília, os Correios lançaram um selo personalizado e um carimbo comemorativo. Uma amostra como essa, as pessoas conseguem ter ciência das possibilidades, empresas que podem vir também, já começam a pensar sobre como aproveitar essa nossa diversidade toda, ou biodiversidade, e o Brasil vai crescer muito a partir daí.